Romeiros da Mãe das Dores e do padre Cícero Romão. Foi aqui que o padre Cícero Romão, em 1872, iniciou seus trabalhos pastorais. E para celebrarmos os 150 anos de sua ordenação, gostaríamos que a Casa da Mãe das Dores estivesse ainda mais bela para este grande acontecimento. Por isso, convidamos você a participar conosco da campanha da troca do piso. Busque as informações necessárias e ajude-nos nesse projeto de evangelização. A sua participação é essencial. Deus no comando de tudo. E juntos nós somos mais fortes. A gratidão será sempre uma virtude que vem do céu. A você, a nossa gratidão e nossas orações. Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda, todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do padre Cícero Romão, o nosso padrinho Cícero. Aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã, você pode participar conosco com a sua presença, ou você pode também participar pelos meios de comunicação. Por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. A gratidão é uma virtude que vem do céu. A você, Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, eu, Padre Cícero José, pároco reitor aqui da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, gostaria de agradecer por tudo que você tem feito pela manutenção da Casa da Mãe das Dores. A você, a nossa oração e o nosso muito obrigado. Mas para continuarmos juntos, se faz necessário a atualização dos seus dados. Por isso, entre em contato conosco no setor Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero, aqui na Casa da Mãe das Dores, através do telefone DDD 88 99856 3960. A você a nossa gratidão e as nossas orações. Deus abençoe você e sua família. Da Basílica, queremos colocar todos os romeiros, todas
as famílias do Juazeiro. Também colocar em tuas mãos a fraternidade e o caminho. Que assim seja. Que assim seja. Deus o salve, Virgem Mãe de Deus Filho. Deus o salve, Virgem Esposa do Espírito Santo. Deus o salve, Virgem Sacrário da Santíssima Trindade. Agora lave os meus dizer e anunciar os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Seja em meu favor, agora e sempre, e sem fim a mim. Deus
nos céus. Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, para nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Yeah.
pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa santa imaculada conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. E com o Pai e o Espírito Santo, agora e sempre.
Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. E com o Pai, o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Nos
Suplicantes vos rogamos, Senhor Deus, que concedais a vossos servos lograr perpétua saúde do corpo e da alma, e que pela intercessão gloriosa da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão. Foi aqui que o Padre Cícero Romão, em 1872, iniciou seus trabalhos pastorais. E para celebrarmos os 150 anos de sua ordenação, gostaríamos que a Casa da Mãe das Dores estivesse ainda mais bela para este grande acontecimento. Por isso, convidamos você a participar conosco da campanha da Troca do Piso. Busque as informações necessárias e ajude-nos nesse projeto de evangelização. A sua participação é essencial. Deus no comando de tudo. E juntos nós somos mais fortes. A gratidão será sempre uma virtude que vem do céu. A você, a nossa gratidão e nossas orações. Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda, todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do Padre Cícero Romão, o nosso Padre Cícero.
aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã. Você pode participar conosco com a sua presença, ou você pode também participar pelos meios de comunicação, por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. A gratidão é uma virtude que vem do céu. A você, romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, eu, Padre Cícero José, pároco reitor aqui da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, gostaria de agradecer por tudo que você tem feito pela manutenção da Casa da Mãe das Dores. A você, a nossa oração e o nosso muito obrigado. Mas para continuarmos juntos, se faz necessário a atualização dos seus dados. Por isso, entre em contato conosco no setor Romeiro da Mãe das Dores e do Padre Cícero, aqui na Casa da Mãe das Dores, através do telefone DDD 88 99856 3960. A você a nossa gratidão e as nossas orações. Deus abençoe você e sua família.